Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Antes de iniciarmos a nossa reflexão da palavra, rezemos juntos a oração a São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. 16 de setembro. São Cornélio e São Cipriano. Cornélio, 251 a 253. Pontífice e pastor de alma grande e misericordiosa. Muito trabalhou pela reconquista e reconciliação dos cristãos que tinham cedido às perseguições e, ao mesmo tempo, defendeu a unidade da Igreja contra os cismáticos novacianos. Confortado pela solidariedade de Cipriano, morreu exilado pelo imperador Galo e foi sepultado no cemitério de Calisto. Cipriano, 210 a 258. Convertido do paganismo em 245, foi ordenado bispo de Cartago em 249. Entre os expoentes máximos, junto com Tertuliano, em seu magistério, deu notável contribuição à doutrina sobre a unidade da Igreja reunida em torno da Eucaristia, sob a direção do bispo. Morreu mártir na perseguição do Valeriano. Seus nomes estão mencionados no cânon romano. São Cornélio e São Cipriano, rogai por nós. Primeira leitura. A leitura de hoje é tirada da primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 12, dos versículos 31 ao capítulo 13, versículo 13. Irmãos, aspirai aos dons mais elevados. Eu vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas se não tivesse caridade, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para o sustento dos pobres, se entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse caridade, isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não se ensoberbece, não faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas regozija-se com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. As profecias desaparecerão, as línguas cessarão, a ciência desaparecerá. Com efeito, o nosso conhecimento é limitado e a nossa profecia é imperfeita. Mas, quando vier o que é perfeito, desaparecerá o que é imperfeito.
Quando eu era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança. Quando me tornei adulto, rejeitei o que era próprio de criança. Agora, nós vemos no espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Agora conheço apenas de modo imperfeito, mas então conhecerei como sou conhecido. Atualmente, permanecem estas três coisas: fé, esperança, caridade. Mas a maior delas é a caridade. Nos preparemos para a reflexão da palavra, rezando juntos o Salmo responsorial, retirado do Salmo 32. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo, com arte sustentai a louvação. Pois reta é a palavra do Senhor, e tudo o que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. Sobre nós, venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Evangelho. O Evangelho de hoje é tirado de Lucas, capítulo 7, dos versículos 31 ao 35. Naquele tempo disse Jesus: com quem hei de comparar os homens desta geração? Com quem eles se parecem? São como crianças que se sentam nas praças, se dirigem aos colegas dizendo: tocamos flauta para vós, e não dançastes. Fizemos lamentações, e não chorastes. Pois veio João Batista, que não comia pão nem bebia vinho, e vós dissestes: ele está com um demônio. Veio então o Filho do Homem, que come e bebe, e vós dizeis: ele é um comilão e beberrão, amigo dos publicanos e dos pecadores. Mas a sabedoria foi justificada por todos os seus filhos. Reflexão. No Evangelho de hoje, Jesus queria indicar aos homens desta geração sua falta de coerência. A eles, Deus enviara dois grandes profetas da vinda iminente do reino, João Batista e ele mesmo. Os dois tinham o que hoje em dia chamamos de estilos diversos de pregação. João era um asceta declarado, jejuava rigorosamente e nunca bebia vinho. Os seus ouvintes usavam esses traços ascéticos para descartar as advertências de João, dizendo: ele está com um demônio. Jesus, por outro lado, se aproximava das pessoas, identificando-se com elas, partilhando a sua vida, para poder comunicar-lhes a boa nova. Os ouvintes de Jesus usavam esses traços, tão diferentes daqueles de João, para também descartar os ensinamentos dele. Ele é um comilão e beberrão, amigo dos publicanos e dos pecadores. Jesus os repreendeu por sua resistência, comparando-os a crianças que nada ou ninguém podia satisfazer. Sempre encontravam uma justificativa para não prestar atenção. Mas, de fato, como ele explicou, Deus estava falando tanto por meio de João quanto por meio dele. Os dois eram emissários da divina sabedoria. Mas e quanto a nós? Vimos no Salmo de hoje, no Salmo 32, versículo 22, que: sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma
que em vós nós esperamos. Mas e nós? Será que esperamos bastante no Senhor? Para que a sua graça venha em abundância? Ou será que esperamos pouco? Será que esperamos no Senhor? Ou será que somos como os homens a quem Jesus se referiu no Evangelho de hoje? Reflita. Tenha um ótimo e abençoado dia.